em Angola, eu sou considerado angolano. Muito bom. Durante um tempo, eu funcionei como uma espécie de embaixador, porque aqui não havia embaixada de Angola no Brasil. Eu fazia esse intercâmbio entre o governo de lá e o de cá, e também fiz um intercâmbio cultural, trazendo artistas para cá, de lá, levando aqui para lá. E Angola é a minha casa. É minha casa. É como se fosse o meu país. Tem um lugar lá que chama-se Uila. Eles dizem, Martinho, você não é o Martinho da Vila, você é o Martinho da Uila. Os meninos à volta da fogueira vão aprender coisas de sonho e de verdade. Vão perceber como se ganha uma bandeira e vão saber o que custou a liberdade. Palavras são palavras, não são trovas. Palavras desse tempo, sempre novo. Lá os meninos aprenderam coisas novas e até já dizem que as estrelas são do povo. Lá os meninos aprenderam coisas novas e até já dizem que as estrelas são do povo. Os meninos à volta da fogueira vão aprender coisas de sonho e de verdade. Vão perceber como se ganha uma bandeira e vão saber o que custou a liberdade. Aqui os homens permanecem lá no alto, com suas contas engraçadas de somar. Não se aproximam das favelas nem dos campos e têm medo de tudo que é popular. Mas os meninos deste continente novo hão de saber fazer história e ensinar. Mas os meninos deste continente novo hão de saber fazer história e ensinar. Os meninos à volta da fogueira vão aprender coisas de sonho e de verdade. Vão perceber como se ganha uma bandeira e vão saber o que custou a liberdade. Os meninos à volta da fogueira vão aprender coisas de sonho e de verdade. Vão perceber como se ganha uma bandeira.